Desenhando inseguranças, dessa vez eu vou desenhar as estrias, que eu prefiro chamar de tigresas. Eu me questiono por que eu posto as coisas na internet. Vim provar que não é defeito e sim arte. Lógico que vamos, com aquele rascunho que eu não sabia direito o que tava fazendo, só tava fazendo, entendeu? Aí rolou alguma coisa. Passei a caneta. Eu morro de medo de errar tudo nessa hora. Mas eu tô atrasada pra faculdade, então tive que fazer rápido e não podia errar. Chegou a hora da aquarela, né? Que é a minha parte favorita de todas. Passei uma canetinha branca pra fazer as estrias, de fato. E no final ficou assim. Espero muito que vocês tenham gostado.